parece que vai durar muito. Desculpa.
é teimoso pra caralho. Thank you.
southbound train arriving shortly. Southbound train arriving shortly.
city just got snot everywhere, Kleenex everywhere. I got like 12 bottles of sanitizer because I can't stand sitting next to you. I mean, it just smells. It smells good. Hey! Espera, eu acho que é aquele cara dos noticiários. Preciso encontrar esse cara rápido, mas não quero assustá-lo. Tudo que eu sei é que é melhor estar com você. Ainda não, mas eu terei um dia. Isso não é bom o suficiente. É hora da sua descida. Me larga. Mas que sorte, cara.
Tiago, calma. CTOS impedir essas coisas. Pra ser sincero, nunca caí em nenhum daqueles comerciais felizes. Na última estação mais. Devagar.